do another high carb. What's to train today? I train hamstrings and biceps. So, high carb today, and cardio this morning, and then we see if we do cardio afterwards. Okay, cardio now? Now cardio, yes. Cardio, yes. And high carb. Cardio and high carb? Yes. Okay. We are training same time, right? After you train? Yes. Like normally. So, see you later. Yes, sir. Ciao. Bye, Patrick. Patrick vem todos os dias aqui 7 horas da manhã, eu me peso, daí a gente estipula o que a gente vai fazer durante o dia. Hoje vai ser carbo alto, acordei com 215 pounds, então eu vou fazer 30 minutos de cardio, vou treinar depois da terceira refeição e depois a gente vai decidir o que vai fazer. Antes do cardio, eu tomo 5 gramas de BCA em pó. Tomo também uma cápsula de Draco, que é cafeína, e 4 cápsulas de NF Gosto, que é L-carnitina. Sua roupa preta, tem camisa vermelha ali, pô. Roupa de cor, pô. Foi, pô. Ai, cara. Pizza, isso aí? Uniforme de guerra. Só Black School, mano. Uniforme de guerra. Tô esperando o Eduardo agora voltar pra lavar roupa, porque ele esqueceu do pequeno detalhe que precisa de sabão, né? Aí eu tô aqui nesse frio do caralho esperando ele voltar. Pequeno detalhe, né? Faltava sabão. Eu pensei que essa lavanderia tão frio, cara. Pois é. Aqui, parece mais um frigorífico da porra. Parece mais uma sala de cirurgia. Bota detergente. Bota tudo, cara. Tá, tá com essa porra toda aí dentro que eu acho que funciona. Não é muito? O que, o pote inteiro? É, isso aqui, uma dose disso. Uma dose disso, não desculpe. Uma dose disso aqui é foda. Vou botar tudo. Na dúvida.
Toma um 50. Um 50. Dar um tapa na careca. Desde que eu cheguei, ainda não cortei o cabelo. Então, vamos ficar bonito pros fãs que estão seguindo o canal aí. É, ontem eu liguei pro Mark Anthony, que é o... foi o primeiro Mr. Olympia Men's Physique. E ele me indicou um... fui perguntar logo pro Men's Physique, né? Deve ser dele. Ele me indicou um lugar onde ele corta o cabelo, então a gente está indo lá. Lá cortar o cabelo. Já fiz a barba para economizar 15 dólares. Depois eu volto pro hotel, como, e a gente vai treinar. Eu acho que eu vou deixar essa função para ti. Fala pessoal, bem-vindo à cozinha do Correr. Hoje eu vou mostrar para vocês a minha última refeição do dia. Hoje foi carbo alto, então a minha última refeição do dia são 200 ml de clara com 100 gramas de carne. Vou fazer um omelete aqui, vou colocar um... coloco um espinafre. Coloco um pouco disso aqui. Que é tipo um tomate picado com cebolinha. Já compro assim pra poder facilitar. Deixa esquentar. Pergunta dessa batata aqui. Essa aqui é mais conhecida como yam. A gente não tem no Brasil, é só uma batata doce, bem parecida, bem gostoso. É laranja. Tá. Agora eu boto 200 ml de clara de ovo. É que não é um negócio aí daqui a pouco, né? A boca, velho, não sabe nem fazer teu ovo e falar do meu. 200 ml de clara. Só de raiva vou deixar mais um pouco. Moleque não queria opinar na minha comida. Agora joga a clara aqui. Ensinei essa criança a fazer o primeiro omelete hoje. Ah, tá bom. Já quer opinar no meu. Uhum. Coloca um pouco de sal. Mas Eduardo, você não corta o sódio, Eduardo? Sim, diminui o sódio, mas não agora. Não tem tempo aí. Enquanto isso, vamos deixar o omelete ali. Paradinho. Eu não curto muito esse fogão elétrico, eu gosto de fogo. Então eu evito ficar mexendo muito. Enquanto isso a gente vai cortar a carne. Ah, 100 gramas de carne. Tem um filé mignon aqui.
Eu tenho as minhas refeições prontas. É, vou mostrar pra vocês aqui. Uma empresa que está me fornecendo as refeições. É frango, batata. Eu tenho também filé mignon 100 gramas, mas eu deixo pro café da manhã. Então eu tenho tudo aqui. Eu peço a carne sempre mal passada, ela vem quase em ponto cru, porque eu prefiro esquentar na panela do que usar o micro-ondas. A primeira refeição do dia e a última refeição do dia eu mesmo faço questão de fazer, porque elas mudam às vezes. Então eu encomendo as minhas refeições durante o dia com essa empresa, que é excelente, por sinal. Fiz até um post no Instagram indicando para os brasileiros que estão vindo a Las Vegas. E gosto de cozinhar também, então normalmente a primeira e a última sou eu que preparo. É, vamos ver aqui. Vamos cortar aqui a carne. 100 gramas. Como eu não curto muito esse fogão aqui, eu não curto ficar mexendo muito o ovo não. Faço um pouco diferente. Deixa ele quietinho aqui. Enquanto isso a gente corta a carne. A carne não tem nada complicado, a gente só já tirei a maior parte da gordura. A gente corta em cubinho. É muito mais fácil para fazer, bem simples. Colocamos um pouco de sal. Enquanto isso, eu acho que o nosso omelete já dá para... Eu faço assim, ó, tipo um pastelzinho. Agora eu boto um pouquinho de sal. Agora a gente pega o nosso omelete. Deste de tomato, basil, garlic, é o que eu mais gosto, só para dar uma pimentinha, para deixar ele bonito. Nossa, aqui. Aí eu já nem desligo o forno, já deixo aqui, aumento um pouco a temperatura. Já tá com a carne. Não precisa botar pano, não precisa botar nada. Vou deixar a carne aqui agora. Nessa fase agora eu curto tomar bastante chá. Então eu tenho meus chazinhos aqui. Chazinho de camomila. Uns chazinhos de fruta que eu curto tomar à noite. Gosto bastante de tomar café também. À noite eu uso mais descafeinado. Acabei de tomar um chá. Eu faço também antes de dormir, agora na última refeição. Eu coloco um copo d'água. Coloco. Glutamina é a última refeição do dia. Eu uso 12 scoops generosamente, bem cheios. Bem cheio. Duas doses bem cheias. Coloco também
BCA em pó. Meu BCA utilizo 5 gramas. E eu uso manipulado. Que eu faço para dormir. Deixa eu virar a carne aqui. Quase lá. Esse manipulado tem algumas coisas que ajuda na qualidade do sono. Eu coloco aqui. Um pouquinho de gelo. Coloco um pouquinho de mostarda no omelete. Agora é só esperar a carne ficar pronta. Tenho tomado bastante esse chazinho também. Chá diet. Sabor pêssego, tem outros sabores também. Nessa fase eu tomo muito café, chá, chá quente, chá gelado. Gosto bastante. Como vocês podem ver, trouxe todos os meus suplementos do Brasil. Uso ketchup, 75% menos açúcar. A carne já está quase pronta. Mais um pouquinho. Nossa carne. Faz pra mim, amor. Não. Por favor. Deixa eu passar uma água. Não mexe na minha panela, né? Essa panela eu trouxe. Normalmente o hotel dá umas panelas meio estranhas. Já tô acostumado com umas panelas. Eu vou deixar ela prontinha, café da manhã. Pronto. Agora o toque do chefe. Tá, é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Vou comer minha clara de ovo com minha carne. Espero que vocês tenham curtido. Acompanhe os próximos episódios. Faltam 2 semanas para a competição. Fiquem ligados, assinem o canal, compartilhem, divulguem para os seus amigos. A gente está fazendo tudo com muito amor e carinho para vocês. Grande abraço, fiquem com Deus, até a próxima. Não, esse copo tava claro. Corta, corta, sei. Porra, estranho isso aqui. Deixa eu voltar. Deixa eu voltar. Logo vi, porra. Essa porra.
ligar o exaustor, só que vai ficar fazendo barulho, mano. Uhum. Bosta. Então. O chato pegou, né? Uhum. Não, não parei de fumar desde o começo. Eu vou botar essa porra preta e branca.